E aí, gente, tudo bem? Bom, é o nosso primeiro Cozinhando com Paulinho e hoje eu trouxe uma convidada muito especial, que é ela que me aguenta todo santo dia aqui em casa. Nós moramos juntos, dividimos apartamento e nada melhor do que começar com uma grande amiga minha, né? Manuela Moura! Oi! Tudo bem? Oi, gente, então essa é a Manuela Moura. Ela vai estar cozinhando hoje com a gente e hoje ela vai estar fazendo uma especialidade dela, que é escondidinho de calabresa, não é isso? Isso aí. Muito bem. Então vamos para a receita, né? Vamos ver o que pega nisso aí. 1 quilo de mandioca, 2 colheres de margarina, 2 colheres de leite, sal a gosto, óleo, 1 cebola, 400 gramas de calabresa e 150 gramas de queijo, não é isso? Fácil, rápido, prático e muito bom. Muito bem. Então, Manu, como é que a gente vai começar aqui? Vamos ver o que nós vamos ter aqui. Primeiro, a gente tem que colocar a mandioca para cozinhar. Ótimo. Mais importante do que tudo. Então, já tá tudo cortado aqui, então a gente já vai colocar para cozinhar, né? Beleza, então deixa eu lá colocar. O que mais? Vai lá, vai falando enquanto eu vou... E depois a gente vai cortar as calabresas, deixar elas cortadas. Uhum. E depois cortar o queijo também. Sim. E... Manu, tu já tinha feito essa receita outras vezes? Como é que é? Como é que foi? Que a descoberta dessa receita? Então, né? Eu adoro ver vídeos de comida na internet. Uhum. Acabei vendo essa, nossa, que bacana. Uhum. E bom, quero fazer. Sério? E aqui estou. E qual foi o teu primeiro contato com a cozinha? Ai, teu primeiro contato? Com a minha mãe, com certeza. Sério? Mas a tua mãe é quem cozinha na tua casa, que faz tudo? Sim, ela que cozinha. Mas ela sempre, tipo, tava incentivando, ela tá na cozinha, ensinando. Eu que sempre tive preguiça. Mas ela sempre tava lá, e vem, me ajuda a fazer isso, fazer aquilo. Olha, eu fico olhando pra tu aprender, pra quando morar sozinha. Sério? Aí eu sempre, ai, mãe, não quero não. Mas ela... Mas eu acabei aprendendo com ela, assim, a cozinhar. Sim, é. Quando a gente aprende a cozinhar, eu creio que sempre são com as mães, né? E quanto, Manu, a tua família? Me conta mais sobre a tua família. Como é que é? Como assim? Como é que é lá na tua casa? Quantos irmãos? Quem mora contigo? Aliás, vamos começar por parte. Tu veio de onde? Qual é a tua cidade? Em Capixaba. Capixaba. Aham, e são quantos irmãos? Ai, gente, é 6. Eu tenho 6 irmãos. 6 irmãos, então. Então, com quem... aliás, só... tá. Você lembra do primeiro prato que cozinhou? Com certeza foi um arroz. Um arroz. Sempre foi um arroz, com né, certeza. Gente? Imagina. Pelo menos no primeiro vídeo da introdução, eu falei que eu passava horas com... Passava horas com minha mãe no telefone pra poder cozinhar um arroz. Imagina. Então, a tua mãe deixou tu responsável por isso, então. Sim. Então... Muitos anos de prática, queimando arroz, duro, liguento, tacava na parede. Até que eu aprendi, meu arroz é ótimo hoje. Mas... Quando você se mudou aqui para Rio Branco, você veio estudar, né? Uhum. Qual, o que você estuda hoje? Enfermagem. Enfermagem. Sou do sexto período. Perto de enfermagem. E qual é a dificuldade que você tem para a enfermagem hoje em eu dia? Acho qual é o maior desafio? Lidar com pessoas, com certeza, é muito difícil. A gente sempre está encontrando pessoas diferentes, com pensamentos diferentes. Tipo, gente ignorante, que às vezes a gente não sabe como lidar, mas a gente tem que entender a situação que ela tá passando. Uhum. Então, entra muito essa questão de ter empatia, que eu acho que nem todo mundo tem. Então, acaba sendo bem difícil lidar com pessoas nesse sentido. Entendi. Bom, vamos lá, vamos cortar algumas coisas, Manu? O que que tu precisa aqui? Vamos lá, que a cozinha é nossa, a gente que manda aqui. Uma tábua de cortar, aqui está. Pra gente cortar. Vamos lá. Uhum. A gente, antes de tudo, lavar as mãos. Lavar as mãos, com certeza. Gente, que a gente faz no hospital, gente. Com todos os 10 passos que a gente usa, né, pra poder lavar as mãos. Isso mesmo. Muito bem. E, Manu, deixa eu te perguntar uma outra coisa. Por que a enfermagem? Como é que a enfermagem
entrou na tua vida? Por que essa escolha da enfermagem? Porque a gente sabe que é uma profissão bem engajada, uma profissão bem vista hoje, né? Pena que ainda é um pouco desvalorizada, a gente sabe, mas por quê? O que que te chamou na enfermagem para tu poder entrar nessa onda? Eu sempre quis fazer um curso da área da saúde. Medicina, claro, a gente quando fala em área da saúde, todo mundo quer fazer medicina. Eu também queria no início muito fazer medicina, mas acabou não dando, né? E eu fui pra enfermagem. E com o passar dos períodos, nossa, eu amei muito, muito. Me identifiquei super com o curso. Eu posso dizer com toda certeza hoje que eu não trocaria a enfermagem por medicina, não. Olha aí, então, que bom, né, gente? Vamos lá, então vamos ver o que a gente vai fazer agora, Manu? Vamos cortar. Agora. Cortar? Então vamos lá. Você utiliza a pele da calabresa? Como é que é? Não, eu sempre tiro. Você sempre tira, né? Ótimo. Como é que vai cortar pra receita? Com a gente corta em cubinhos pequenos. Ótimo. Mano, deixa eu te perguntar uma coisa aqui. Tu é solteira, tá enrolada, é casada, separada. O que que tá rolando por aí? Eu tô solteira. Solteira! Aê! Posso ir cortando o queijo? Pode. Já vou logo adiantando aqui. O queijo também vai ser cortado pequeno. Como é que vai ser? Não todo, só metade que vai ser cortado pequenininho pra colocar por cima. Ah, ótimo. No início desse ano a gente decidiu de morarmos juntos. Foi uma péssima ideia, ou tá sendo legal na tua opinião? Frutas, verduras e legumes, produtos bem selecionados pelo menor preço da praça. Venha conferir aqui na Pôr do Sol Hortifrutaria as melhores promoções. Temos maçã, cebola, alho, melão, limão, beterraba, laranja, abacaxi, maracujá, melancia e muito mais. Só na Pôr do Sol Hortifrutaria você encontra batata doce e salgada, abóbora, cheiro verde e muito mais. Venha conferir. Estamos localizados na Avenida Marechal Deodoro, próximo ao Clube Águia de Ouro. Ou, se preferir, ligue para 999-87-5188 e faça o seu pedido. Hortifrutaria Pôr do Sol, sua vida mais saudável. Sou um dos apresentadores desse projeto Web TV aqui de Feijó. E eu vou estar apresentando o programa Destino Certo. Desde já, você pode já estar nos acompanhando e aguardando os lançamentos, mais novidades. Estamos nas principais plataformas digitais, Facebook, Instagram, YouTube, e tem um aplicativo que você pode baixar também aí no Play Store e ficar por dentro de todas as novidades. Fica conosco e não perca nenhum dos nossos programas. Vem com a gente! Meu Deus! Clara! Legal, fala super prestativo. É muito legal, maravilhoso. Ótimo. É que pena que eu não posso dizer o mesmo. É, não, mentira, gente. Gente, a Manu é maravilhosa. Não é à toa que eu escolhi ela pra ser a primeira pessoa pra que a gente pudesse gravar aqui o Cozinhando com o Paulinho. E agora, depois da calabresa cortada, o que a gente vai fazer, Manu? Agora a gente vai cortar a cebola e colocar com óleo pra dourar, e depois a gente acrescenta a calabresa dentro pra ficar bem fritinho. Então vamos lá, você já cortou a cebola, né? Então eu vou adicionar agora o óleo na frigideira. Então a gente vai levar a frigideira ao fogo pra poder a gente dourar isso aqui, né? Isso mesmo. Beleza, então enquanto eu vou dourar ali, né? Vamos fazer uma brincadeirazinha? Não, uma brincadeirinha? Vamos. Bora, então a brincadeira vai ser Eu Nunca.
eu nunca fiquei obcecada em stalkear alguém nas redes sociais. Quem nunca? É verdade, quem nunca mesmo, né? Ah, principalmente eu adoro stalkear todo mundo está aqui, todo mundo, meu Deus, acho que eu sou muito chata. Eu gosto de stalkear, gente. Eu nunca fui expulso da sala de aula. Então, né? Bom, eu nunca fui expulso da sala de aula. Fui expulso de um colégio. Eu sou um exemplo, gente, na faculdade de hoje. Mas durante o meu ensino médio, eu fui uma adolescente rebelde. Eu já fui expulsa, assim. Eu nunca peguei carona com estranhos. Eu já. Sério? Já, gente. Como foi isso? Lembra? Mais ou menos. Eu tava saindo do hospital. Uhum. Meu pai tava no hospital. E aí eu tinha ido visitar ele. E aí quando eu saí, eu ia pedir Uber pra mim ir pra casa. Uhum. E meu telefone descarregou. E aí eu ia pegar o ônibus, eu fiquei na parada. Aí apareceu um cara muito gentil. Nossa, eu. Ah, isso é um pouco estranho ser gentil. Ele, tu quer uma carona? Eu, não, ele, sério, vamos, eu quero te bater aonde, eu te deixo onde tu quiser. Aí eu falando assim, né? Sim. E aí eu acabei aceitando, eu, não, tá bom. É porque ele me falou da vida dele, assim, e tal. E eu, ele não vai me fazer mal, né? E aí eu acabei aceitando a carona. E foi super tranquilo, né? Ele não fez nada, não tentou nada comigo. Só pediu meu número. Teve sorte. Aí ele me ligou, eu bloqueei. Não, gente, que de estranho queria já ter intimidade, né? Não, é. aí já é complicado, gente, né? Gente. Bem, vamos pra próxima. Eu nunca apareci na TV. Poxa, pois eu já apareci na TV. Foi assim, era uma campanha do Criança Esperança na minha cidade. Como eu participava de um instituto que tinha lá, acabei gravando. A gente passou horas gravando para que eu tivesse 5 segundos. Esperança é o que nos move. A sua doação para o Criança Esperança chegou aqui no projeto Oportunidade e Dignidade. Todos os jovens que participaram desses cursos, hoje eles estão levando à frente. Pelo menos apareci. Bom, próxima pergunta. Eu nunca corri da polícia. Eu já... Sério? Por quê? Ai, gente, eu estava no ensino fundamental. A gente tinha terminado, né, o nono ano. E aí eu e minhas amigas, vamos confraternizar. Aí a gente ficou na casa de uma outra amiga, que não tinha ninguém. E aí a gente fez uma mini festinha. E aí tava 3 horas da manhã, a gente correndo pela rua. E aí a gente era de menor, né? 14 anos, não podia. E aí até que a gente viu o carro da polícia, meu Deus, a gente correu. Teve gente que se escondeu dentro do lixeiro, no meio da rua. Sério, dentro do lixeiro grande, que tinha tudo por medo. Nossa, da polícia, gente. Contar pros nossos pais. Você tinha quantos anos? 14. No... 14 anos, gente. Ai, muitas histórias. E como é que está nossa mandioca? Já está pronta aí? Já, tá tudo então, pronto. Ótimo. Então a gente vai escorrer, né? Isso mesmo. A água. Eita. Caramba. Niquelinho. Paulo, você é a vergonha da profissão. Eu sou o terrorista da cozinha. E agora a gente vai, depois de cozida, amassar a mandioca. Depois de amassado, Manu, o que a gente vai fazer? A gente vai misturar com a margarina e o leite. Ótimo. Bem, agora chegou a hora da gente poder montar numa forma, não é isso? Porque depois vai pro forno. Isso mesmo. Vamos lá. E como é que vai funcionar essa montagem? Então, a primeira camada é com purê de mandioca. Uhum. Na segunda camada vem o recheio, que é a calabresa com a cebola. Sim. Na terceira camada vem o queijo, a mussarela. Quarta camada, novamente, o restante de purê de mandioca. E por cima a gente coloca o queijo parmesão. Ótimo. Ralado, né? Isso. Ótimo. Então vamos lá.
Olha, depois de horas gravando, gente, finalmente vamos experimentar o escondidinho de calabresa da Manu pra ver se ficou bom. Olha, que sou bem sincero, viu? Com certeza. Bora ver. Vamos ver como é que ficou. Muito bom, gente. Então eu quero agradecer, gente, a Manuela por ter aceitado esse convite de ser a primeira a ser entrevistada no nosso canal. Gente, foi muito bom. Foi muito bom. Eu espero também que vocês tenham gostado. E na